Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui para trollar uma prima de consideração. Peraí, gente. Essa menina aqui, moreninha, tirando essa branquinha aqui. Ó, essa daqui, olha. Essa, tá? Essa daqui é outra coisa. Bom, eu tô trollando ela, falando que eu vou morar lá no Maranhão. Eu falei assim: Gabi, o que? Você ficaria triste se eu fosse morar bem longe daqui? Sim, por quê? Porque eu ficaria. Porque eu vou morar lá no Maranhão, eu não vou mais voltar. O quê? Que dia que você vai? Pois é. Que dia que você vai? Pelo menos quando eu vou pra casa da minha avó, que ela mora no Maranhão, aí eu te Eu visito. mandei nas férias. Nossa. Ana, seu pai vai? Ou é só você e sua mãe? Ou vai todo mundo? Manda aqui. Bora conversar. Coloca na pia, bem dentro da pia. Tá triste? Ai, gente, coitada. Ela mandei assim. Ela mandou isso aqui porque ela não sabia, né? Aí ela mandou beijos. Eu falei, peraí, ok. Bora conversar. Tá triste assim. Sim. Que dia? Você vai mais a sua mãe ou mais seu pai ou vai todo mundo? Sujo de sangue. E quem é? Não sou eu, não. Tá, eu tô gravando. Você só tava na pia aqui. Assim. Bom, vamos escutar de novo a áudio? Sim. Que dia? Você vai mais a sua mãe ou mais seu pai ou vai todo mundo? Eu vou mandar todo mundo. Gente, assim, segurar uma mentirinha é muito fácil, né? Agora eu vou mandar assim. Ah, quer uma notícia? Quer uma notícia? Sim. Agora eu vou cantar. A boa é que eu não vou mais pro Maranhão. E a outra notícia é não. Escreve normal, né? É que era trollagem. Ai, ai. Pronto, agora eu mandei assim. Ah, quer uma notícia? Eu disse sim. A boa é que eu não vou mais pro Maranhão. Eu mandei assim. E a outra notícia fala é que era trollagem. Trollagem. Ai, ai. A sua... Ana, eu vou te matar. Você é doida? Bora ligar pra ela, gente. Chamada de... Bora ligar. Oi, tudo bem? Gostou? Ai, ai.
Manda oi pro canal. Manda oi. Manda oi pro canal que eu tô filmando. Bora conversar pro... Tchau, Gabi. Bora falar por mensagem. Gente, pois é, gente, essa foi a trollagem. Se vocês gostarem, deixem de compartilhar, de curtir, de comentar. Um beijo pra todos vocês e tchau.